Não tô dormindo, não. Quem tá dormindo é você aí na sua casa. E é hora de você acordar, porque é hora de apresentar o programa especial da BB Vídeo Ano 2. E para começar assim, arrepiando, estou com os maiores intérpretes do bolero nacional. Com vocês. Chegou a nova leva de aprendizes, chegou a vez do nosso ritual. Se você quiser entrar na tribo, aqui no nosso belo sem tropical. Recal do ano, rever autores, pagar imposto, ser pistolão. Ser vir na escola, ser da Europa, toda bancária, comprar feijão. Ser responsável, tão convicto, cidadão, modelo, o que é padrão. Você tem que passar no vestibular, tem que passar no vestibular. Sabe nada de física, literatura dramática, só gosto de educação sexual. E eu odeio química, química, química. Somos programados a receber o que vocês nos empurraram com os enlatados. De USA, de 96, desde pequenos já comemos lixo. Comercial, mas agora já fez. Vídeo da polícia em cima de vocês. Somos filhos da revolução, somos mulheres sem religião. Somos o futuro da nação, geração. Depois de 20 anos na escola, não é difícil aprender. Todas as manhãs que eu jogo sujo, não é assim que tem que ser. Vamos fazer nosso dever de casa, e aí então, vocês vão ver. Suas crianças derrubando o rei, se é comédia no cinema com a sua vez. Somos filhos da revolução, somos burgueses da religião. Somos o filho da nação, geração, geração, geração. Vamos fazer o nosso dever de casa. E aí então, vocês vão ver. Sua criança derrubando o rei. Recomenda no cinema com a sua vez. Somos filhos da revolução, somos burgueses sem religião. Somos o futuro da nação. Geração, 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 geração. Coca-Cola. Eu não pertenço a você. Não é me dominando assim que você vai me entender. Posso estar sozinho, mas eu sei muito bem aonde sou. Você pode até duvidar, acho que isso não é amor. Será,
só imaginação. Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Serão noites inteiras, talvez de medo da escuridão. Ficaremos acordados, imaginando alguma solução. Pra que esse nosso egoísmo nasce o nosso coração? Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Vamos conseguir vencer. Obrigado e boa tarde! Vocês vão mudar esse país! Vocês vão mudar esse país! Vocês estão satisfeitos? Vocês não acham que pode ser bem melhor? É! É! Todo mundo, eu vou conseguir! Eu vou conseguir! Eu vou conseguir! Eu vou conseguir! Nossas meninas estão longe daqui. Não temos com quem chorar e nem pra onde ir. Se lembra quando era só brincadeira? Fingir ser soldado a tarde inteira. Que temos no coração parece medo da morte, mas não era então. Tenho medo de lhe dizer que eu quero tanto. Tenho medo e eu sei porquê. Estamos esperando. Quem é o inimigo? Quem é você? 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 Nos defendemos tanto, tanto sem saber por quê? Estão longe daqui.
E de repente eu vi você cair. Não sei amar o que eu senti. Não sei dizer que vi você ali. Quem vai saber o que você sentiu? Quem vai saber o que você pensou? Quem vai dizer agora o que eu não fiz? Como explicar pra você o que eu fiz? Somos soldados.